Gente, vamos começar essa edição aqui com a vitória do Atlético. Gente, presta atenção no que eu vou dizer aqui agora, tá? Falei no meu Instagram, não sei se vocês me seguem lá. Falei no Jogo Aberto agora e vou continuar falando. Quem torce para o caos, isso eu não falei não, tá? Lá não, falando aqui agora. Quem torce para o caos no futebol vai ter mais chance de se dar bem. Porque só um ganha, tá? E em Copas, e aí eu tô me referindo à Libertadores Sul-Americana, que amanhã o Cruzeiro vai a campo. Joga bem quando der pra jogar. Quando não der pra jogar, se atropela o adversário e passa. Olha aí. 80 minutos de muita entrega dos dois times, mas só um pode passar de fase. Eu esperava uma eliminatória assim, pareja, dura, difícil. Pero foi mais difícil do que eu imaginava. Libertadores é sempre difícil, cara. Claro que a gente quer sempre jogar muito bem, atropelar todo mundo, fazer 5 gols, não tomar nenhum, mas a gente sabe que não é assim que funciona. O primeiro tempo não foi fácil para o Atlético. Pressão dos argentinos. A primeira finalização dos donos da casa veio somente aos 34 minutos no pé de Paulinho. Do outro lado, Leguizamon mostrou como se faz. Acertou a forquilha e Reale, na sobra, mandou para fora. Na segunda etapa, continuou o cenário da pressão. Coelho, autor do gol no primeiro jogo, girou muito bem e bateu muito mal. No contra-ataque, mais uma vez, Coelho ficou no quase. Justiça seja feita, o São Lorenzo era melhor na partida. Mas o que o futebol tem a ver com justiça? A bola pune, ainda mais com batalha na cabeçada. Vargas, no segundo pau, perdeu a chance de matar a partida. Poderia ser um gol que faria muita falta, mas o time do Papa não conseguiu operar o milagre. Venceu quem anotou a estatística mais importante. Atlético, 1, São Lorenzo, 0. Estava todo mundo muito focado, todo mundo assim, sabendo que era um jogo de vida ou morte. Tivemos alguns sustos, que é normal, é um time que é qualificado. Que sem dúvida nenhuma também veio aqui para tentar essa classificação, mas graças a Deus a gente encontrou essa oportunidade aí. Isso demonstrou também no final ali o quanto todo mundo estava focado. O Galo agora se despede momentaneamente da sua casa. Por conta do estado do gramado, a diretoria decidiu disputar a próxima partida dentro do Mineirão. O adversário será o Fluminense pelo Campeonato Brasileiro no próximo sábado. E olha que também é o mesmo oponente do duelo das quartas de final da Copa Libertadores. A Arena é o nosso estádio, é onde a gente quer se sentir em casa, quer se sentir confortável, bem para jogar, todos os jogos. Mas é claro que a gente tem que dar prioridade também, né, ao nosso jogo, à nossa qualidade dentro de campo. E se por um tempo, né, for nos ajudar a jogar no Mineirão, Vai ser melhor pra gente. É isso aí. Aí vão cuidando do gramado lá da Arena MRV. Eu só não sei se vai adiantar ficar sem jogar lá e que a grama vai, daqui a pouco a grama vai ficar vistosa, bonita, gostosa. Então não sei se vai acontecer. Mas daqui a pouco nós vamos falar do jogo. Daqui a pouco estou recebendo aqui Euler, o filho do vento. Vamos falar daqui a pouco com ele e com os demais sobre a vitória do Atlético ontem. Mas agora eu quero a consultoria. Ô Euler, se eu tiver falado alguma groselha, eu não me incomodo das pessoas não acharem que eu tenho razão. Eu não estou preocupado em ter razão. Agora, dá para jogar bem todo jogo? Ontem eu vi Fluminense e Grêmio, decisão nos pênaltis. Ontem eu vi Corinthians e Red Bull Bragantino, decisão nos pênaltis. O Atlético aqui, vitória magra, no segundo tempo teve a possibilidade de ampliar, fazer 2, fazer 3... Mas não fez, vitória magra, gol de bola parada. É curioso, porque quando o Palmeiras está jogando e faz gol de bola parada, é recurso. Quando o Atlético faz gol de bola parada, é gol cagado. Isso me irrita profundamente. E outra coisa, esse mesmo Palmeiras que eu citei, acho que foi ano passado, empatou com esses caras no Allianz Parque. O Atlético foi lá, venceu e passou. Mas gostaria da opinião de quem esteve lá. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Você tem que ocupar o lugar do Hever lá no Atlético. Se o Atlético ainda não te procurou para você ocupar o lugar do Hever lá no... Eu que estou falando, tá? É opinião minha. Tem que te colocar lá para você fazer o processo de transição da base. Desculpa, agora continua falando do Galo. Isso é a pura verdade. Eu joguei muitas Libertadores e tem jogo que realmente você não consegue colocar a parte técnica
para que você tenha um melhor resultado. E quando isso não acontece, meu amigo, tem que ir na base da vontade, na base da raça, buscar uma bola parada, entendeu? Às vezes você tem que, de alguma forma, fazer com que as jogadas venham saindo, nem que ela seja aos trancos e barrancos, né? Porque isso é Libertadores. A Libertadores é assim. Né? Talvez aí a proposta de jogo inicial, ela, você imagina, você treina e ela no jogo não acontece, e aí é um mata-mata, é o segundo jogo, e as coisas têm que acontecer de alguma forma para que você saia com a classificação. E no meu modo de entender, foi isso que aconteceu com o Atlético ontem. Eu gostaria, inclusive, que vocês três brigassem. Eu estou aqui para isso. Eu vim aqui para isso. Porque, na minha opinião, vocês já sabem. Boca Júnior ganhou quantos jogos ano passado para chegar à final? Fez quantos gols? Ele não ganhou nenhum, né? Ele empatou todos até chegar, chegar na decisão. Né? Aí, quando chegou na final, torcedor do Boca reclamou: ah, não queremos a final, não. Então, eu acho que hoje, eu acho que dá até para organizar a discussão. Mal futebol. Eu acho que dá para organizar a discussão. Dá para fazer uma bagunça. Guarda seu comentário para você, mano. Borrifa não Uma bagunça, dá para fazer uma bagunça organizada aqui. Primeiro que eu acho muito. Você lembrou dele, né? Ele tá com saudade, tá vendo? Você lembrou dele. O cara tá livre no mercado, ele já pensa nele. Então vamos. Borrifa não. Porque a gente tem que pensar, sei lá, a câmera já tá em uma pessoa só. O Guto entende do assunto lá. Quando ele coloca para aberto para todos, é que tá acontecendo discussão. Aí, Gutão! Isso. Deixou falar. Aí, fechou, é porque senão dá barulho e as pessoas em casa vão reclamar que não dá para ouvir nenhum nem outro. Então, a gente tem que fazer a bagunça organizada. O que eu penso do jogo de ontem? Eu acho que faz parte de Libertadores a gente ter esse tipo de disputa. O Euler está aqui, disputou várias, foi campeão em 99 com a camisa do Palmeiras, e ele sabe exatamente como que é o caminho dessa competição tão dificultosa. E existem jogos que a gente vê a entrega conseguindo o resultado. E por muitas vezes viemos aqui e reclamamos da pouca entrega do Atlético. E a entrega, a gente não pode falar em nada que faltou aos jogadores do Atlético. A gente pode apontar alguns erros. Por exemplo, que eu vi logo que saiu a escalação, uma coisa que me chamou a atenção foi a ausência do Saravia. O Saravia, eu acho que ele seria um ponto muito importante para o jogo de ontem. Esse é o ponto. Até a forma que o San Lorenzo joga e jogou na partida passada, poderia já dar essa demonstração. E o Fux teve imensa dificuldade de marcar o Reale. É isso mesmo? Reale, jogando pela ponta, o Fux demonstrou essa dificuldade logo nos primeiros momentos do primeiro tempo. E o Fux teve muita dificuldade. E eu acredito, e o Milito até falou isso, eu não vou falar nem que eu acredito que foi, que era a bola longa do Fux. E essa bola longa não estava funcionando. Então, nos primeiros momentos que o Milito colocou uma escalação e entendeu que ela já estava errada, ele poderia ter feito essas mudanças. Mas, em cima de tudo isso, eu prefiro hoje, já apontando que existiu erros dentro da ideia do Milito, proposta pelo Milito, mas dito tudo isso, eu vejo que Libertadores é um jogo que você precisa conseguir a classificação. Acho que foi o Valu que disse ontem. 1 a 0 em uma competição igual a Libertadores já é goleado. O Atlético ontem ele não precisava fazer placar, o Atlético precisava vencer. E foi no sofrimento, foi numa angústia danada para o torcedor que estava ali. Me fez até lembrar jogos do Atlético de 2013. Eu vou lembrar só de um, que foi... Eu comentei sobre ele ali fora com o Thiago, dando mais detalhes, mas eu vou ser mais direto. Foi o jogo contra o Tijuana. O Atlético empata fora no 2x2 e muitos torcedores foram para o estádio Independência com extrema tranquilidade. Mas aquele jogo, o formato dele foi de um Atlético amarrado do começo ao fim. E era um Atlético que, para muitos torcedores, hoje, olhando 11 anos depois, um dos maiores Atléticos de todos os tempos. Era um Atlético que tinha Ronaldinho, que tinha Bernard, que tinha Tardelli, que tinha Jô, que a bola estourada funcionava. Tinha jogadores para isso. E o Atlético não conseguiu jogar diante do Tijuana. Conseguiu um gol na Bacia das Almas com o Hever.
Então, existem jogos que são marcantes em uma disputa. Eu espero que o Atlético consiga fazer jogos melhores, passando por todas essas dificuldades que já passou agora nas oitavas, porque se pegarmos os dois jogos, o Atlético acredito que não tenha feito nenhum tempo dos quatro, nenhum dos dois tempos lá na Argentina. O Atlético foi bem, para falar que foi bem, eu vou cravar que não foi bem. E o de ontem também foi mais entrega do que qualidade. Então que ele sirva de lição para o futuro que vem da Libertadores, que agora vem jogos ainda mais difíceis e um confronto contra uma equipe brasileira, que conhece muito bem o Atlético também conhece muito bem o adversário, que é o atual campeão da Libertadores, então isso também pesa. Ah, o Fluminense, isso, não importa, é o Fluminense, são dois jogos difíceis, mas que esse jogo de ontem, que toda a dificuldade do jogo de ontem, sirva de casca pro que vem aí. E enfim, o Atlético está classificado. Deixa eu mandar um abraço aqui para Cachoeira da Prata. Alô, Maicon Miranda Paulista, na cidade de Cachoeira da Prata. Ele simplesmente é genro da Lúcia, que é minha terceira mãe. É só isso. Então, um beijo para você aí. Grande Maicon Miranda, de Cachoeira da Prata. Fala, meu filho, você tá louco para falar hoje? Ninguém tá suportando te ouvir mais. Ô, HG... Ontem eu fui ver um vídeo seu na internet de madrugada, eu passei mal, que você dormiu. Eu também fiquei incomodado com o seu. Ô, HG, o Elton hoje, para mim, foi extremamente correto. Eu juro, eu concordo com o Elton hoje. Mas você tá um passador de pano. Não, eu assumi. Mas um inclusive. Passador de pano. Assumido. Que ninguém tá aguentando mais. As pessoas na internet comentam comigo, elas mandam assim, pô, esse Everton Guimarães só passa pano. Como é que você dá conta? Como é que o Valu dá conta? Aí, não é só do Everton, de você, do Elton e de todo mundo que vai no programa. Acho que o Euler não, que o Euler tá tranquilo em relação a essa. Mas, ô HG, eu não minto aqui, eu falo que o resultado sempre importa mais do que qualquer tipo de atuação. E é mais importante vencer do que qualquer outra coisa. O ponto é, isso não nos impede de analisar os processos ou a forma como as coisas aconteceram. Eu acho que o Atlético tem uma dificuldade muito grande quando ele enfrenta times que marcam os dois bons volantes que ele tem na saída de bola. Ontem, mais uma vez, o São Lourenço replicou a estratégia do jogo de ida. Marcou o Otávio, marcou o Alan Franco, e o Atlético não teve nenhum tipo de alternativa que fosse eficaz, que fosse eficiente para que ele pudesse chegar ao gol adversário. O São Lourenço, durante o primeiro tempo, e aliás, boa parte do segundo também, esteve muito mais próximo do gol do Atlético do que o contrário. O Atlético encontrou um artifício, que foi a bola parada. Na bola parada, o Atlético acabou chegando ao gol adversário, e isso é muito importante. Bom, dito isso, eu acho que o jogo de ontem é de dar inveja nos grandes treinadores que nós tivemos no futebol brasileiro e que vocês não gostam. Foi um Atlético bem à moda, Filipão, do ano passado. Que você defendia, né? Sim, que eu defendia muito. Porque entregava o quê? Resultado. E era mais importante do que isso. Eu fico curioso de saber, HG, se fosse o Luiz Felipe Scolari, qual seria a sua reação? O Elton hoje criticou. O Elton realmente criticou, irmão. Ele fez críticas. Só você vê meu comentário no retorno do brasileiro do ano passado. Ah, você não gostava. Isso. Você não gostava. Não, não gosto mesmo, você não. Você apontava ultrapassado, problemas. Ganhou, já era, não dá mais. Ultrapassado, entendeu? terceiro colocado do brasileiro. Não, mas foi. Mas enfim, e o jogo de ontem, HG, o Atlético, pra mim, não jogou bem. E não jogou bem, não é questão de ter chances, mais chances com o adversário. O Atlético, em alguns momentos, não foi seguro defensivamente, teve a exposição defensiva e o goleiro fez as boas defesas. O Atlético não criou oportunidades, não conseguiu chegar ao gol adversário. No segundo tempo? Poucas. Que poucas, irmão. O Paulinho errou dois cara a cara e o Vargas errou de cabeça embaixo do gol. Depois do gol, antes disso, o Atlético teve muita dificuldade, cara. Muita dificuldade, mas muita dificuldade. O jogo tem 100 minutos, Thiago. Eu admito que ontem, quando eu gravei o vídeo, no calor da emoção, eu estava 100% correto. Era a classificação culposa, de fato. Sem intenção de se classificar. O Atlético não queria se classificar ontem. Pelo menos foi essa a impressão que me passou. E o Milito tem que ser cobrado numa situação. Quando você marca os dois volantes do Atlético e ele perde a saída de bola, que é muito, muito boa, que tem muita qualidade com o Otávio e com o Alan Franco, ele precisa encontrar uma outra forma de sair jogando. Cara, eu perguntei isso a ele ontem. Quando os dois volantes estiverem marcados, a única alternativa que se tem é a ligação direta, porque ontem não deu certo.
E ele foi pro jogo pensando nisso, nessa ligação direta. O Atlético precisa ter alternativas a isso. Que seja tirando o Davidson e colocando mais um meia e deixando o Paulinho mais centralizado. Que seja colocando o Paulinho mais recuado. Ele precisa ter alternativas à forma como o time adversário o marcou ontem. Isso me incomodou no jogo de ontem. Me incomodou bastante. Porque aí a gente vai fazer um exercício de pensar. E quando o Atlético enfrentar uma equipe melhor? O Atlético já estará preparado para jogar mais? O Atlético já conseguirá jogar mais? Ele cita a ausência do Hulk como um problema. Mas só a ausência do Hulk faz o Atlético perder tanto na qualidade de saída de bola? Só a ausência do Hulk faz com que o Atlético seja obrigado a jogar com ligação direta durante os 90 minutos? Então, assim, eu acho, por tudo que ele já me mostrou, por tudo que ele já entregou, que esse Atlético pode mostrar mais, que esse Atlético pode jogar mais. Eu não falei que o Atlético tem que amassar. Eu acho que o Atlético deveria jogar melhor contra uma equipe como o São Lourenço. O Atlético tinha que jogar melhor. E esse é o meu incômodo em relação ao jogo de ontem. Eu gostei, aliás, praticamente só um pedido de desculpas ao torcedor, uma retratação, porque eu fui na onda do HG. Eu pedi a continuidade do Matheus Mendes no gol do Atlético. Eu estava 100% errado. Eu espero que ele faça o mesmo aqui e peço desculpas para você. Não, não, porque diferentemente de você, eu gosto da figura e da forma de jogar do Matheus Mendes. Não desconsidero o Everson e não espero ele fazer... Eu também gosto do Matheus. Calma, e não espero ele fazer um bom jogo para mudar de opinião, não. Que é o que você está fazendo. Bom você jogo? Espera, até antes do jogo... Ele foi o melhor em campo. Peraí, antes do jogo de ontem, você também estava comigo no Matheus Mendes. Aí ontem o Everson fez um ótimo jogo, aí você já mudou de opinião. Aí amanhã ele sai do gol, o Matheus Mendes volta, faz grandes atuações e fala, não, agora eu mudei de novo. Não pode ser assim. Aí você está se mostrando uma figura leviana, instável, e isso não é legal. Não, agora, não, muda de opinião conforme o que está acontecendo. Thiago's da bola hoje, né? Porque um comentário desse tamanho aí, nossa senhora, aí você quebra a televisão. Deixa eu mandar um abraço aqui também, meu pequenininho. Ai, Valu, vontade de te ouvir que eu tosso. Sério mesmo. Porque eu não estou aguentando mais ouvir a voz do Thiago Fernandes. Ah, então... Que acabou de chamar nós para almoçar no grupo aqui. Eu fui o primeiro não do grupo, foi o meu. Não aguento. Vamos entrar em ação, então. Boa tarde para você, HG, Euler, Elton, Thiago e os nossos telespectadores. É o seguinte, né? O principal objetivo do mês de agosto está entregue nas mãos do Milito, que era o Atlético se classificar, passar, né, de fase das oitavas de final da Copa Libertadores. Eu acho que o torcedor tem que estar muito feliz, comemorando pela sexta vez que o Atlético avança às quartas de final da Copa Libertadores em sua história. Lembrando que o ano passado, Luiz Felipe Scolari veio para esse grande objetivo, não conseguiu entregar o Atlético nas quartas de final da Libertadores. Thiago, fica na sua, porque no seu comentário eu fiquei contra na minha. O Palmeiras, Fica na sua, por favor. Então depois você pode... Depois a gente começa a contra-argumentação. Então, é um Atlético que... Tirando a classificação, o principal objetivo que foi entregue nesse mês, eu penso que um time, quando joga melhor, seja nas Copas ou também no campeonato de pontos corridos, ele está mais próximo de conseguir vencer. Atlético, para mim, ontem, os primeiros 20 minutos, ele foi, de certa forma, dominado, sim, pelo São Lourenço. E quando ele... Só que são coisas do futebol. Quando o Atlético faz o gol, ele não estava melhor no jogo. Inclusive, o Everson salvou um lance cara a cara. O Scarpa, para mim, é o melhor jogador, foi o melhor jogador da partida e é o melhor jogador da temporada do Atlético, para mim. É só você fazer um recorte nos momentos em que o Atlético mais jogou bem, digamos, encantou o torcedor. Como foram as participações do Gustavo Scarpa? Desde as finais do Campeonato Mineiro, os jogos em que o Atlético venceu e jogou bem na fase de grupo da Copa Libertadores. Agora, é preciso, indo para outra parte, eu estou muito com o Thiago Fernandes quando ele diz, é preciso mais repertório. As equipes já entenderam que essa saída de 3 do Milito... Ora, se você coloca 10 jogadores no seu próprio campo, o adversário está com 7, não tem como construir com os mesmos 10 no campo do adversário. Mas em um jogo em que o São Lourenço iria atuar da forma que atuou ontem, você precisa ou de colocar o Saravia para que ele se torne mais um jogador de criatividade no campo do adversário, ou então de colocar mais um jogador de meio campo. Você não pode estar com 3 jogadores no seu campo que não irão avançar e cujos outros todos estão marcados. E outra, eu estou sentindo falta no Atlético aquele time com relação a ultrapassagens. Você não está vendo mais corredores para o Arana jogar, você não está vendo mais corredores, seja para o Scarpa, está muito difícil. O Scarpa está conseguindo jogar porque ele tem uma leitura de jogo muito rápida. Ele consegue, às vezes, levar o adversário para um drible,
pelo lado direito, que está preocupado em marcar a perna esquerda. E quando ele leva para a esquerda, ele consegue, por vezes, chutar e provocar as situações que provocou. Acho que precisa de mais repertório. Talvez o Atlético possa, com esse mesmo futebol de ontem, chegar à final das Copas, sim. Mas a gente tem que lembrar lá que, para o brasileiro também, o Atlético tem um caminho a ser percorrido. Porque hoje a realidade é excelente para o Atlético e para o torcedor atleticano. Ele está nas quartas de final da Copa do Brasil e da Copa Libertadores. Agora, eu acho que não pode largar o Campeonato Brasileiro e ter em mente a recuperação também nessa competição. Só deixando bem claro aqui que você, entre aspas, festejar a classificação, né, depois de vencer por um placar magro, passar por um adversário que marca muito bem, que marca muito bem, não tendo jogado um grande futebol, aliás, longe de ter sido, não é, de fato, como disse o colega aqui, uma ode ao péssimo, ao mau futebol, não. Não, você tá? Faz isso. Não, não, você faz ode ao péssimo futebol. Eu sou resultadista. Você estava aqui elogiando o Boca no ano passado. Assumido e não abro mão disso. Passador de pano oficial, você que me chama de passador de pano oficial do Milito e do Seabra, por favor, pode seguir. Porque isso aí, vocês estão chancelando aquilo que eu mesmo já me coloquei nesse rótulo. Sabe? Porque é o seguinte, eu tô vendo o Flamengo jogar, eu tô vendo o Botafogo jogar, eu tô vendo o Palmeiras. Aliás, o Botafogo fisicamente é um negócio impressionante, joga um outro esporte. Eu tô vendo todo mundo jogar. Eu vi ontem o Fluminense, eu vi ontem o Grêmio. Tô vendo todo mundo jogar, tá? Todo mundo jogar. Então, o Atlético está dentro da média do que estão apresentando. Porém... Não tá. O tal do mês que o Atlético sofreu ainda está nas costas pesadamente. Pode melhorar? Não, pode não, viu, Milito? Tem que melhorar, porque agora o sarrafo, a tendência do sarrafo é subir. Porque é o seguinte, você jogou contra um adversário que defensivamente joga bem, mas ofensivamente é uma tragédia. Aliás, se ofensivamente fosse bem, você tinha saído. Ué. Agora você vai pegar um adversário que tem juventude, velocidade. Ah, mas no brasileiro, é Copa Libertadores, irmão, brasileiro é outra história. Juventude, velocidade e que toca a bola muito bem. Porém, agora sabendo se defender melhor do que quando era com o Diniz. Agora nas mãos do Mano. Então a tendência é do sarrafo subir. Se o sarrafo subir do seu adversário, o seu também vai ter que subir. Vou te pedir uma coisa, para resolver parte dos seus problemas, tá? O Eltim já cantou a pedra aqui, muita gente está dizendo e você está desconsiderando. O Saravia funciona muito bem como um zagueiro sem a bola pela direita e se precisar apoiar e fazer ultrapassagem. O Valor acabou de falar que não está acontecendo, ele também sabe fazer muito bem. Um erro que você comete quando você faz o que você fez ontem, quando o Saravia ainda não estava em campo, você expõe o seu zagueiro, que não é dos mais rápidos, você não resolve o seu problema do lado direito. O Saravia não pode sair do seu time. Ah, é um craque? Não! O Saravia não pode sair do seu time, porque seu time é pouco físico e ele é um dos que respondem bem. Ele, Otávio, o Leandro, tá no banco, não posso contar com ele. O Everton. O próprio Batalha, sabe? Paulinho te responde fisicamente, mas o Zarate não te entrega, o Bernardo é franzino, mas você viu quando ele abriu ali pelo lado esquerdo, já rendeu. Então você precisa buscar alternativa, irmão. Essa bola não dá pra... Tem que ter alguém nesse meio campo pra pensar esse jogo também. Porque tá difícil. Agora, por outro lado, mesmo estando difícil, você vai avançando. O El tá aqui, se eu não deixar ele falar, ele vai ejacular. Eu também gostaria depois. Ele fica louco. Quero te perguntar uma coisa. Pergunta o que você quiser, irmão. Não, é porque a gente estava conversando, eu e o Euler, antes do programa começar, com algo que o Valu citou e você repetiu. É a questão do quebrador de linhas, né? O Atlético não tem hoje esse cara para quebrar a linha, né? O torcedor sente muita falta do que foi o Keno, do que foi você também. E o Atlético teria esse personagem dentro do seu elenco. Seria um Alisson? Seria um Palácios? Esses caras poderiam fazer isso. O Scarpa também poderia fazer esse movimento, né, Euler? De fazer essa... Tentar aproveitar melhor aquele último terço do campo, coisa que não está sendo aproveitada. E ontem o Atlético acabou sendo enlatado... Precisa de um Euler, ou Elton? Precisaria de um Euler. Seria maravilhoso ter um Euler jogando nesse time do Atlético. Mas aí tem que ter o Alex, lindo. Tem que ter o... o Palinho. Aquele time era outro nível, né? Enfim, seria mais ou menos isso. Isso. Porque o que acontece? É visível, e todos foram unânimes em dizer, da dificuldade da saída de bola. Então, eu acho que assim, ó, você sai com 3 e 2 volantes. Isso. Os 4 jogadores marcaram a saída de bola do... E eu não tive e não teve, né, a capacidade de poder fazer essa mudança o mais rápido possível para poder eu ter saída de bola. Porque aí eu não tenho a saída de bola e não tenho o passe
Ele colocou o Fux para fazer o passe longo. Fazer o passe longo. E não vou ter o passe longo porque então não tenho nada. É. E eu preciso ter, porque senão não vai adiantar ter. Pode ter o que for lá na frente que não vai receber o último. E o que acontecia? Quando o Atlético quebrava a bola, o Daverson também, que não fez uma boa partida, não conseguia nem segurar essa bola, nem escorar para alguém chegar. E ficava um alto contra a defesa toda da equipe do San Lorenzo, alta. Então eles enlataram todas as jogadas do Atlético e o Paulinho e o Scarpa não faziam essa aproximação. Então acabava que ficava o chute, a bola batia lá e já era na segunda bola, que era um prato de comida para os caras do San Lorenzo. Quando rebatia a segunda bola, estava no pé do San Lorenzo, que já pegava e já saía jogando. Eu acho que tinha que ter a saída com quatro e com Saraiva. Saraiva, o Saraiva lá do lado, para poder tentar sair um pouco mais, que aí você confundia de alguma forma esses quatro jogadores que estavam marcando a saída do Galo. Você, por exemplo, quando ele não tem o Saraiva, ele quer contar muito com o Arana pelo lado esquerdo. Se os caras trancam o lado do Arana e marca a saída de bola, marca os volantes, o Galo não tem o que fazer. Não, beleza. E assim, você está falando do jogo do lado esquerdo, né? Aí vamos pensar, você tem o Arana e tem, igual ontem ele começou com o Zarate. E o Scarpa? O Scarpa está ficando numa ilha. Quando o Saraiva não joga, ele tem que se virar às vezes contra dois. Podem pegar aí. Quantos duelos a gente viu? Pois mas o Saraiva não aguentando fisicamente, o que seria a solução? O Saraiva. Saraiva não aguentando fisicamente? Cara, meia hora ele tranca. O Saraiva? Desculpa. O Zarate. O Zarate é 30 minutos. Zarate. Meia hora. O Benito já falou sobre isso. E aí que você está falando sobre. O Bernard vai se achar lá. E o Bernard até falou a respeito disso ontem na zona mista, de mais lado esquerdo, com poder mais. Eu acho que a grande questão é em jogos. Como o de ontem, quando o adversário coloca 10, o Atlético constrói com 3 e fica 7 que estão travados. E aí é onde que o Hulk faz falta. Sabe por que o Hulk faz falta? Porque o Atlético, o Paulinho, eu acho até, tá? Aí é uma crítica ao Paulinho. Ele precisa de se indignar mais, de não participar, de ficar tanto tempo sem participar do jogo, de um jogo que precisa daquele movimento. Mas ele tenta mais que muitos dos meios. Não, mas ele, na ausência do Hulk, Thiago, ele, o Scarpa, o Arana, tem que tentar mais aquele tipo de jogada que ele fez aos 34. Pois é. Porque diante do sistema do Milito e do que estava jogando o San Lorenzo, precisa desse jogador. O Hulk, ele acaba beneficiando o jogo do Atlético, ele faz esse jogo de arrastar muitas vezes um marcador e acaba criando possibilidades para outro. Agora, o Scarpa ontem ele fica numa ilha sozinho. Deixa eu só refazer uma questão aqui. Falei do Zarate, porque o Zarate, nos melhores momentos dele no Atlético, ele jogava também pelo lado direito. Sim. Muito pelo lado direito. Poderia ser uma figura para trocar, para jogar mais próximo do Scarpa por ali? Poderia, mas não aguenta mais de meia hora. O Saraiva, então, torna-se de fundamental importância, que é isso que você acabou de falar. Para mim, o Saraiva hoje, viu, Milito? Até para te ajudar, e sem pretensão, mas eu acho que é unanimidade aqui. O Saraiva, você não pode sacar ele do time, não. Tá? Ele te entrega muito mais do que você pegar um zagueiro como você pegou o Fux ontem e expor o cara como você expôs. Cara, né? Deu dó. Para te falar a verdade, deu dó do Fux em determinado momento. Acho que com 20 minutos eu já estava com dó. E você insistiria com o Zarate ou você escalaria o Bernard? Como? Se você tivesse que escolher uma dessas figuras para você escalar no seu time titular, Zarate ou Bernard? Bernard. Se o Zarate não pode entregar mais que os 30 minutos, eu prefiro ele entrar no pós com um time mais cansado e dar a oportunidade para o Bernard flutuar da forma que ele vinha flutuando. Depois que ele ficou mais fixo em uma posição, eu acho que teve uma queda no rendimento do Bernard. Ontem, por exemplo, ele entrou solto e ele mesmo fala na zona mista que é um lugar que ele se sente à vontade. Mas, na Europa, no período que ele passou, principalmente na reta final, ele era mais o cara centralizado, o articulador. Mas o Bernard livre, solto, é maravilhoso. Ô Everton, sabe uma coisa que eu penso? É que não dá pra ser, cara. Assim, beleza, não tá dando com a saída de três. Não tá dando pra jogar com os três zagueiros. Que estão saindo ali jogando a bola e a gente vai olhar pra esse time e assistir a 7 jogadores presos na marcação, como bem disse o Valor. Então você tem que mudar o esquema. Você muda o jeito de jogar. Não dá pra ser um samba de uma nota só. Vai ficar isso aqui o resto da vida. Vou ficar nessa aqui. Aí encontra um time que marca bem, igual marcou o São Lourenço, você vai fazer o quê? Mas como que seria? Como cara, você muda. Vai ter que, então, vai ter que alterar. Que vai ter que, faz um 4-2-3-1, faz um 4-3-3. Muda um pouco o jeito de jogar. Eu acho que ele não precisa de mudar nem o sistema.
Eu acho que com uma peça e a atitude da a mudança da saída, eu não tô falando, isso que eu tô falando aqui, tá, gente? Por favor, sem meu lugar no mundo, o Milito é ótimo técnico, é preparado para isso, é. Mas a gente tá discutindo ideias. Ideias. É, você coloca o Saravia. Sim. O time tá fechado. Ele quer sair com três do mesmo jeito? Libera o Saravia para poder dar amplitude até na bola longa. Mas ele e tem o Arana isso. De um lado. Não, só ele... que com o Saravia, o Atlético perdeu um pouco dessa capacidade. E quando ele faz, quando ele bota esses quatro lá na frente, fica lá na ponta esquerda. O Arana na ponta direita, o Scarpa, centralizado, não, o Zarate e o Fru Davidson. O Paulinho volta um pouquinho mais. Às vezes o Paulinho troca mas com, ao invés de colocar quatro lá na última linha, Thiago, você coloca cinco com o Saravia. Não adianta. Não, você quer sair com três, você fica, mantém os dois zagueiros, o da esquerda e o da direita, e baixa o Otávio ou o Fausto Vera, ou o Alan Franco. Você continua fazendo a saída de três, mas você ganha com a amplitude do Saravia e do Arana. Eu, sinceramente, tentaria uma alternativa diferente. Porque, para mim, ele tentou fazer isso em alguns momentos. Porque ele abre o Scarpa na direita, ele abre o Arana na esquerda, os dois igual pontas lá na frente. Mas isso e ontem. Dois caras ontem. Mas, então, mas e dois caras centralizados. É o mas então, assim, que eu tô falando essa mesma coisa, só que com o Saravia. Você colocar cinco em vez de quatro. Eu não sei se só a figura do Saravia muda o estilo de saída de bola. Mas dá mais atenção. Mas na Argentina mudou. Você muda. Vai abrir mais na Argentina, não deu certo. A gente não deu certo. Thiago. Ele tinha o Saravia foi titular. Mas não vai funcionar sempre. Na Argentina aconteceu a mesma coisa. Mas não vai funcionar sempre. Não, peraí. O jogo de ontem aconteceu uma coisa. Na Argentina aconteceu a mesma. Na Argentina ele tinha o Saravia. Aqui, não faz sentido. Deixa eu só buscar mais um exemplo aqui, já que a gente está falando pelo lado direito. Em algumas situações, o Abel escalava Marcos Rocha e Mike pelo lado direito. Funcionava maravilhosamente bem. Ele ia para a coletiva, e, pô, sou foda. Ele perdeu por pouco por causa disso. Cara e tal. Teve jogo que ele meteu o Marcos Rocha e o Mike pelo lado direito. E o Palmeiras não viu a cor da bola por ali. Acontece. Tomou sufoco do adversário e não conseguiu atacar por ali. Então não é todo jogo que funciona. Cara, mas para mim, não é matemática exata hoje. Não é matemática exata. Futebol não é matemática exata. A gente está discutindo o que pode ser. Para mim, a solução tá lá. Para mim é uma questão. Também, veja bem, gente, ninguém tá colocando o Saravia hoje como melhor lateral do Brasil, melhor ala do Brasil. Não é isso. Não é isso, mas o Saravia hoje é uma figura que entrega defensivamente, entrega ofensivamente e pode ser uma das alternativas para melhorar essa questão do jogo pelo lado direito, da saída de bola. Que é que são dois pontos distintos. Ele entrega pra caramba. Eu acho que o Saravia tinha que ter sido titular ontem no lugar do Fux. Tô com você. Eu acho que teria uma alteração, obviamente, no estilo de jogo.